Isso aí, pessoal, muito bem. Iniciando agora, 8 horas e 4 minutinhos, mais uma transmissão aqui para o nosso canal. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Mais um domingão, domingo, dia 9 de maio de 2021. Lucas Pena aqui com vocês, com muito prazer, tá? Para conduzir essa live, mais uma live de visão semanal que a gente faz aí todo domingão às 8 horas da noite, tá? Seja às vezes em live, seja às vezes em vídeo, mas a gente sempre está aqui com horário marcado, trazendo aí conteúdo para vocês. Boa noite, Bruno, Francisco, a Edna mandou, né? Boa noite, Lucas, e a toda essa galera do Tenha Metas, né? Depois do churrasco do Dia das Mães, vamos de live. Boa noite, Edna, Guilherme, mandando ali, o Guilherme de Porto Alegre, Adivaldo mandando de Maringá presente, Monte Alto, São Paulo na área. Galera, fique à vontade para mandar aí de onde vocês são. Manda aí na transmissão aí para mim, deixa eu conhecer um pouco mais, saber um pouco mais de vocês. Dimas mandando ali, né, de Bauru na área aqui, obrigado pela mensagem, tá? Obrigado. Galera, quero começar a nossa transmissão trazendo para vocês... Aí, uma mensagem, né? Claro, cadê as mamães aqui da live? Cadê as mamães da live? Feliz Dia das Mães, tá? Feliz Dia das Mães para todas as mamães investidoras. A gente não se viu no YouTube, né? Que do domingão, ultimamente eu só venho fazendo visão semanal. No sabadão eu busco dar uma descansada, busco dar ali uma olhada, eu dou uma olhada em algum material que eu tenho, em algum livro, mas bem pouco. Eu tô buscando mais um sabadão ficar com a família, ficar com a namorada, ficar às vezes com alguns amigos, enfim. Sabadão eu dou aquela desligada, desarmada no disjuntor, né? Desarmar o disjuntor ali pra ficar tranquilo, pra buscar o meu equilíbrio. Às vezes eu vou pro sítio, né? Ontem nós fizemos uma ajuda, até brinquei com vocês no Instagram fazendo carreto. Mas enfim, no sabadão eu busco dar essa descansada. E hoje, domingão, né, não produzo nada. Estou aqui produzindo com vocês o Visão. Então, como a gente está se vendo agora, quero aí deixar o meu carinho para as mamães que acompanham aqui, né, para as mamães presentes, né, ou até as futuras mamães, tá? Então, muito obrigado. Muito obrigado aí por tudo, né, que vocês vêm fazendo pelo canal Tenha Metas. Vocês são importantíssimas. Essa semana passada nós comemoramos 1 milhão de investidoras, CPFs de investidoras na Bolsa de Valores. Então, mamães, muito obrigado por tudo, tá? Vocês são especiais, inclusive a minha, né, que deu toda a criação e ainda dá, né? Aprendo muito ainda com ela. Então, muito obrigado, tá? Muito obrigado e parabéns para todas vocês, tá bom? Bora, galera! Tem bastante coisa pra gente falar. Eu fecho a porta de vidro aqui, já começa a ficar um calor do caramba aqui dentro. Inácio mandou, né? Lucas, poderia comentar sobre como verificar na análise técnica quando podemos entender que há um possível sobrecompra, né? Num papel e diferentemente de um caminho mais natural. Anima a menos a Tupi e Ford mais. Inácio, boa pergunta, tá? Boa pergunta. Vamos marcar aqui embaixo, aqui, ó. Deixa eu trazer todo o script pra vocês, né? E eu trago aqui para você, então, ali até o Valdecir pediu caixa seguridade. E eu vou marcar aí para você, tá? Sobrecompra. Para eu lembrar aqui da tua mensagem, tá? Fechado, pessoal? Quero agradecer também a todas as participações dentro do Instagram do Tenha Metas. Caramba! Levantei a caixa de pergunta lá essa semana. Ontem, né? Para ser mais exato. Falei, galera, quais papéis não podem faltar dentro do nosso Visão Semanal? E foi uma enxurrada de pedidos ali. Muito, muito, muito obrigado. Trouxe aqui já alguns com vocês. Vou trazer mais aqui durante a transmissão, que tem bastante papéis para a gente falar. Tem muita coisa, mas já agradeço todas as mensagens lá. Bom, enquanto a galera vai chegando, eu vou agradecendo aí também o Bruno, que mandou ali a cidade que ele é, né? Pedreira, também São Paulo. Mirna também mandando que é de Sampa, né? São Paulo capital. Obrigado, obrigado, obrigado. Noite. Show de bola, pessoal. Boa noite, boa semana para nós, bons negócios. É isso aí. Então vamos começar, então. Eu preciso trazer um aviso para vocês e trazer aqui a preparação. Galera, o Tenha Metas, tá? O nosso canal tá passando por uma reformulação, tá? Quero trazer coisas mais interessantes para vocês. Quero sim trazer esses vídeos mais
momentâneos, né? Um exemplo, quando nós falamos de Gol 2, Gol 2 tem uma explosão de interesse agora, né, para entender o que é Gol 2, né, o que é uma subscrição, traz toda essa dúvida. Um exemplo lá atrás, né, quando nós trouxemos ali, né, o que aconteceu com a Tiet. Deixa eu ver se eu acho, tá aqui? Não, não tá aqui não, vai tá aqui, tem a Meta Responde. Né, quando nós fizemos ali o vídeo da Tiet, o vídeo da... Vai estar aqui, né? Vídeo da, até um vídeo da fusão, né? Entre HGTX e Arezzo, o que tinha acontecido. Enfim, quando a gente traz todos esses pontos para vocês, esses vídeos para vocês, são vídeos de visualizações rápidas. Olhar talvez daqui um mês, Gol 2, não faz tanto sentido, porque talvez eu não vi a data, tá? De subscrição ali da Gol 2, provavelmente ela nem vai mais ter, né? Eu vou dar um exemplo. Se a subscrição limite for até agora, na metade de maio... É, a Gol 2 não está mais no radar, não é mais dúvida para a galera que acabou recebendo a Gol 2. Então, olhando o canal, vendo que abre espaço e a gente precisa trazer mais educação financeira para vocês, tá? Trazer mais conteúdos que não vão simplesmente estar atrasados. Né? Um exemplo, você assistir a live de fechamento da semana passada, talvez já está atrasada, porque o mercado já se mexeu, o mercado já mudou. Então, olhando o canal, vendo todas essas mudanças, em junho nós vamos trazer novidades para vocês. Então, vocês já vão começar a ver algumas diferenças, né? Nós já mudamos a logo do Tenha Metas, tá? Novamente, né? Que esse ano nós mudamos a cor aqui, nós só mudamos a logo. Trouxemos mais esse verde forte para a gente lembrar do candle verde, lembrar da cor original do Tenha Metas. Enfim, várias mudanças e fiquem atentos aí a junho. Porque nós vamos ter uma preparação. Fechei hoje, a galera me cobrar, não sei se o Maurício tá aí, a Bárbara também. Tinha também a galera pedindo ali, Lucas, quando vai ter a semana de evento? Quando vai ter próxima turma? Quando vai ter conteúdo? Quando vai ter uma porrada de conteúdo para você trazer pra gente ali em uma semana? Calma, vai ser no comecinho de junho, mas já vai se preparando que nós vamos trazer as datas e os temas de cada live que nós vamos fazer. Vai ser uma sequência, até eu peguei aqui na minha agenda, pelo menos para eu ficar... Né, e não marca nada, porque costuma ser dias bem pesados para mim, né, por causa da frequência de conteúdo que você faz. Então tem as lives de abertura, live de fechamento, estudo de inglês, né, um exemplo, eu tenho aula de inglês segunda e quarta, mais live depois das 8 horas da noite, então fica muito pesado. Então eu já coloquei ali para eu lembrar aqui um exemplo. Ah, vamos, um amigo talvez liga, pô, vamos fazer uma live, vamos bater um papo tal dia ali. Eu já falo, olha, calma aí, vamos marcar para semana que vem, porque essa semana eu costumo ficar esgotado. Mas a gente entrega uma porrada de conteúdo. Então já tá montado aqui para mim, ó, 7 lives para vocês ali no começo de junho, que a gente vai trazer as novidades. Mas já vai se preparando, já põe um alarminho aí para você se inscrever aqui no canal, para você lembrar de vir aqui pro canal em junho, no começo de junho ali, que vai ter uma porrada de conteúdo para vocês. Galera, outro recado, sei que já tem 12 minutos de transmissão, mas vamos lá, Aeres, ó, Aeres pra gente começar aqui a nossa live. Lembrando, a nossa live, tá, eu faço o script, eu pego os principais papéis e vou trazendo aqui pra vocês. Eu vou pegar os principais papéis e vou comentar todos esses papéis, depois a gente bate um papo. Lucas, mas olha lá, você não colocou aí um exemplo, login, né, você não colocou, apesar que a login, né, acho que a login não tem mais, mas a log, né, cara, não tem mais, a login tem, né, a log não tem mais, que era da coisa, tá, ah, você não colocou a login, né, então você não colocou a login aqui, por quê, Lucas, por que que você não colocou, você colocou a rent, mas não colocou, você colocou a LCAM, mas não colocou a rent. Pessoal, no Visão Semanal eu busco trazer o scan que eu faço no mercado, os papéis interessantes que eu acho interessante, alinhado à minha estratégia, eu coloco aqui para vocês e é o que nós vamos comentar a partir de agora. Faltou alguma coisa? Faltou um papel aqui que você acha que está interessante? Manda no chat. O chat está aberto para você interagir comigo, o chat está aberto para você interagir com quem está acompanhando a live, o chat está aberto para você mandar sua mensagem, falar de onde você é, interagir, desejar uma boa semana para os outros investidores aqui que estão acompanhando o nosso trabalho. Interaja, tanto comigo quanto quem está assistindo, o chat está aberto, galera. Comentário também, se você está assistindo a gravação, fique à vontade para deixar a sua mensagem, tá bom? Então bora, já conversei bastantão com vocês. Aeres, galera, por que eu marquei Aeres aqui? O que, que a Aeres me chama a atenção? Tá? A gente tem um movimento, galera, interessante na Aeres, que é os topos descendentes. Tá? 1, 2, 3, 4. Teve, né, o IPO do papel. Ó, IPO do papel.
pancada pra cima, tá? Essa semana, lembrando também, tá? Vou fazer daqui a pouquinho o áudio pra vocês disponibilizar dentro do Telegram. Essa semana nós temos mais 3 estreias, tá? Na bolsa. 3 IPOs acontecendo essa semana, tá? 3 IPOs. Olha lá, a Aeris estreou na bolsa, pancada pra cima, devolveu quase todo o movimento. Bela pancada pra baixo agora, nos últimos dias aí. Desenhou esses topos e fundos descendentes. O que a gente começa a observar para a Aeris agora? Tá? Se a gente deixar o gráfico limpo, tirando as médias móveis, o que eu enxergo aqui para a Aeris, galera? O que eu enxergo? Eu tenho uma região de topos, que eu posso até marcar com 3 topos. 1, 2, 3 topos. Tá? Eu tenho recentemente esses fundos para cima. Alguns vão até dizer, Lucas, é ombro, cabeça, ombro invertido aqui. Ó. Não, eu estou mais de olho, pessoal. Eu estou mais de olho. Tá? Eu estou mais de olho em um movimento onde nós temos um fundos ascendentes. E aqui eu estou de olho na Aeris para ver se ela vem para essa região de preço, segura para fazer o rompimento. Aí a gente pode até estar considerando, opa, uma virada de tendência. Por quê? Porque ela até já quebrou a LTB. Linha de tendência de baixa já foi quebrada. Falta o pivô de alta. Falta o zigue-zague ascendente. É o que pode estar aqui se desenhando na Aeris. Por isso que eu trouxe ela aqui para vocês como destaque. Fechado? Boa! Azul! Continuando. E Azul? O que que Azul me chama atenção, pessoal? Na verdade, Azul não me chama tanta atenção como chama ali a Aeris. Por quê? Azul eu vejo ela aqui mais no movimento mais lateralizado, tá vendo? Tá vendo? Nós temos sim topos... É numa mesma região de preço, ó. Recentemente, topos descendentes. Você distanciando o teu gráfico aí pra você estudar um pouco mais sobre Azul, ó. Você tem um movimento lateralizado na Azul. Tá vendo? Você tem um movimento mais lateralizado. Você tem uns fundos marcados, região de suporte, né? E você tem ela brigando aí pela média. Tudo bem, deixou um candle legal na sexta-feira. Mas é uma movimentação mais lateralizada. Porém, quem gosta de operar movimento mais lateralizado, ó, Azul pode ser interessante, ó, né? Azul pode ser interessante aí, quem sabe fazer seu zigue-zague para voltar para essa região aqui de topo, tá? Onde testou esses movimentos aqui, tá? Show de bola. E aí, falando ainda em movimentos lateralizados, olha o que que a gente tem. B3, que também deixou um candle legal na sexta-feira. Olha lá. Também deixou um candle legal na sexta-feira. Só que você tem ela mais amarrada nessa região de preço. Vocês conseguem enxergar, galera? Responde aí pra mim. Sim ou não? Consegue enxergar? Foi, topo, né? Esse foi, marca fundo, topo, fundo, topo, fundo, topo. Veio pra metade, opa, elevou o topo. Volta aqui pra baixo, faz fundo de novo. Tudo dentro de uma região de preço, ó. Dentro de uma região de preço. Consegue enxergar, galera? Manda aí pra mim, deixa eu ver se vocês conseguem enxergar. Boa tarde, né? Vindo de Vancouver, calam, caramba! Samara, obrigado pela mensagem, tá? Obrigado pela mensagem, Samara. Vocês conseguem enxergar, galera, esse movimento lateralizado? Manda aí pra mim, fazendo um favor. Vamos ver se vocês estão... Se vocês conseguem enxergar esse movimento lateralizado. Porque o próximo papel é muito interessante que vocês aprendam isso, ó. Thiago mandando ali de Americana, um abraço pro pessoal de Americana. Fala aí, Sassá, acabou as férias, o Alex mandando pro Alex, o Guilherme mandando pro Alex Sassá, né? Tudo rodando perfeitamente, obrigado, Alex. A Bárbara mandou sim, né? Show de bola, Bárbara. Obrigado aí pela mensagem. Exatamente, pessoal. Então aqui, ó, quem conseguir ver, show de bola. Quem não conseguir ver, galera, vai acompanhando o nosso trabalho, vai acompanhando o canal. Para você pegar mais os estudos, tá? Mais essas movimentações grafistas, tá? Então olha lá, B3, ela não tá num ó que movimentaço lateralizado, porque a gente tem recentemente esse movimento, mas tudo bem, você tá falando aí, ó, né? Você tá falando aí de 50 dias de lado, quase 2 meses, ó, de lado. Obrigado, Guilherme mandou, o Carlos também, a Edna mandando, exatamente. Então a B3 é lateralizada. Pega um exemplo, ó, pega, Itaú. Ó, de lado, BBDC, não tanto, né? BBDC não tanto, vem, marca fundo, foi, tudo bem que agora você pode falar que ela tá mais de ladinho, mas Itaú tá bem mais, né? BBAS, ó,
de lado a própria Petro. É destaque, tá? Petro nós vamos falar lá, ó. Quem tem já... Uau, ele vai falar da Petro agora. Não. Petro é destaque, ó. Vamos falar. Será que ela quer sair desse movimento, né, lateralizado que ela fez aqui recentemente? Será? Hã? Essa semana? Vamos falar dela lá na frente. Então a gente para esse movimento lateralizado, por que é importante você entender? Para você não cair, um exemplo, no movimento da Natura. Uau! Que candle sensacional! Que candle bacana! Que força compradora! Isso é compra! Cuidado! Eu, particularmente, eu não gosto de operar movimentação lateralizada, galera. Não gosto, tá? Não tenho isso na minha estratégia, mas olha lá, Natura, ó. Olha o gráfico. Ficou com dúvida no gráfico diário? Será mesmo que esse papel tá de lado? Põe no semanal. Olha como é que essa região de preço... Vê, vamos ver. Pra onde está apontando a média móvel de 20, galera? Pra onde está apontando a média móvel de 8? A média móvel de 8, claro, é uma média mais curta, ela oscila mais. Mas pra onde está apontando a média móvel de 20? A média móvel de 20, ela tá lateralizada, ó. Há um bom tempo, ó. Há um bom tempo. Tá vendo? Há um bom tempo. Você pegar o fechamento de sexta-feira... Vamos ver. É que aqui eu tô olhando no semanal, tá? Mas não tem problema. Fechamento de sexta-feira, que vai mostrar o fechamento da sexta, porque ela fechou na máxima. Se a plataforma me ajudar... Vamos, minha querida. Olha lá. Fechamento, R$50,10... Pega lá atrás o fechamento lá de trás, ó, de 8 de maio, né? 10 de maio. 10 de agosto. Agosto de 2020. Vai fazer, né? Toma aí. Fazer quase, ó. Tem aí um total de 190 dias. É? Indo por mês, nós estamos no mês 5. Olha lá como é que a Natura tá de lado. Então cuidado com esse movimento. Mas calma, mas Lucas, você não acha que é interessante comprar no fundo e vender no topo? Olhando esse tipo de movimento, é interessante ficar de olho nessas regiões. Mas olha, cadê? Onde é o topo para você? Porque a gente tem... A gente traz umas marcações, igual aqui nós estamos fazendo, mais ou menos, né, uma região que o papel testa e devolve, as máximas. Onde eu tenho máxima? 1, 2, 3, 4, certo? Só que pega um pouquinho abaixo. Olha quanto topo eu tenho. Eu tenho um topo aqui, um topo aqui, um topo aqui, um topo aqui, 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 aqui. Olha lá, aqui também é outra, porque devolveu, cortou as médias, foi quase lá perto, ó. Isso aqui é uma perna de baixo, ó. Olha lá onde chegou. Pra voltar pra cima, então um topo com outro fundo. Olha essa movimentação. Às vezes você entra aqui, ah, eu vou entrar aqui, é fácil, compra aqui pra buscar o topo. Qual topo? Onde? Tomem cuidado com esse tipo de movimento, tá? Tomem cuidado. Eu acho que é legal sim fazer essas operações de movimento mais lateralizado, mais um papel que talvez, né, é um exemplo aqui que já tá no meio, acho que já se for o disco voador, talvez pegar um candlezinho ganhando a média móvel de 8, né, pegar mais aqui para trás quando deixa um candle, né, com um martelo invertido, aí você pega alguns sinais ali, aí seria interessante. E tem espaço pro papel andar, que tenha espaço pro papel andar, que seja lá em cima ou que seja aqui, nessa região dos últimos topos, ó. Eu tenho espaço para a Natura andar? Eu não tenho. Eu, na minha visão, eu não tenho. Então tome cuidado com esses movimentos lateralizados, tá? Ó, outra estreia. Blau Farmacêutica, né? Recentemente a Blau. É até difícil trazer ela aqui para vocês. Eu não deveria trazer ela para vocês como destaque. Por quê? Porque a gente não tem análise, ó. Né? Eu não tenho 20 dias de pregão. Eu não tenho a média móvel de 20, ó. Acho que 20 talvez vai dar, né? Não, é, não dá, ó, dá, no marco ponto zero eu tenho 14 candles, ó, 15 candles, né, 4, 8, 4, 8, 12, é isso mesmo, 14 candles, ó. 14 candles, mas, acho legal, acho relevante, porque ela tá aí querendo formar, na minha visão, ó, rompimento aqui seria legal. Pra quem não se importa tanto, né? Pra quem não se importa tanto aí com médias móveis, tanto com os candles em si, mais um rompimento aqui, ó. Aí tá um papel interessante para estudar. Lembrando que a gente não traz aqui recomendação, tá, galera? Tá aqui, ó, falado aqui embaixo. Tá na descrição e eu tô falando agora pra vocês. Não tô trazendo recomendação pra vocês, não entenda isso. Tô trazendo pra vocês as ferramentas pra aí sim, você na sua casa aí, olhando os seus estudos, tá? Olhando o seu perfil, olhando a sua carteira, vai lá e toma as melhores decisões alinhada ao que você acredita. Alinhada à sua estratégia, tá? Blau Farmacêutica, estamos de olho. Ó outra também que voltou.
pro nosso Visão. Faz tempo que a gente não fala dela, hein? BMG. BMGB. Gráfico. Opa, BMGB, gráfico diário, mas BMG4, tá? Ó, olha lá. Olha aí, galera. Olha o movimento lateralizado que pode ser operado aí. Pode ser operado, ó. Então a gente tem essas marcações, tá? Eu tenho lá os topos. 1, 2, 3. Eu tenho os fundos, ó. 1, 2, mas eu tenho, ó, essa região mais interessante, ó, marcada, ó. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? E olha o candle que ela deixou. Cuidado mesmo assim, né? Pra quem gosta, né? Fala aí o mercado financeiro, né? Eu já vi muito isso. Mercado financeiro é fácil. Análise técnica é, ó, é mel na mamadeira, né? Mel na chupeta. É coisa mais fácil. É só você comprar nas mínimas e vender nas máximas. É só comprar no fundo e vender no topo. E aí? Quem comprou nesse fundo aqui, ó? Tá? Tudo bem que o stop não é tanto, 2.7. Ainda tá dentro dessa movimentação lateralizada, tudo bem. Mas cuidado que a gente tem com um exemplo. Quem tem que ter um exemplo com um BMG, olha aí uma LTB. 1, 2, 3, 4 topinhos. Uma LTB com a média móvel de 72 também próxima. Ela tá deixando o candle legal? Está, galera. Tá deixando o candle legal. Muito cuidado. É destaque, muito cuidado. Quero ver, gostaria de ver aqui igual na Aeris, ó. Um zigue-zague ascendente quebrando a LTB. Pode ser interessante. E aí a gente pega um papel diferente da Natura. Olha que bacana o espaço que a gente tem para andar. Tudo bem, tem estopa a testar. Tem estopa a testar. E tem lá a máxima, então, desse movimento lateralizado, que seria lá em cima. Tá vendo? Aí, destaque para vocês também. Caramba, você tá enchendo meu espicuar. Aí. É, BMOB também, né? Só estreia ultimamente, ó. BMOB, galera. Também um papel recente, ó. Nós estamos olhando uma região de preço. Isso aqui, galera, é foto para colocar em livro de análise técnica, ó. Para explicar sobre suporte e resistência para quem tá chegando. Tem alguém aqui pela primeira vez no nosso canal? Tem alguém pela primeira vez aí assistindo as nossas lives, tá? Eu gosto muito de trazer esses exemplos aí, tá? Num domingão, tá? Nas lives. Que é para alinhar, para fazer esse nivelamento com vocês que estão chegando agora. Ou pela primeira vez no nosso canal, ou agora, entrando agora no mercado, estudando análise técnica, tá? Isso aqui é lindo, ó. Um desenho, um padrão, para a gente explicar sobre suporte e resistência. Hã? Suporte, piso, galera. Lembra? Suporte, piso. Suporte que segura. Segura para o papel não cair, ó. Então aqui é o suporte, ó. Aqui é a região de suporte. O mercado vai lá, bate, né? O mercado vem, bate, segura, anima, vem, volta, bate, segura. Perdeu o suporte. Perdeu o suporte. Abre espaço para fazer movimento de queda, porque perde uma região de preço importante. Só que o que era suporte vira agora o que, galera? Região que era suporte vira agora resistência. O que é resistência? É aquele telhado, é aquele teto que não deixa você romper, que não deixa você andar, que te segura, ó, né? Que não deixa você andar, não deixa você andar, é resistência, tá ali, aquela barreira, ó. Resistência sempre acima do que está sendo negociado, ó lá. Então o que era uma região de suporte, ela vira região de resistência. E olha como é que a BMOB bate e tá, né? Depois de uma perninha de alta, ó, tá fazendo essa movimentação lateralizada. Opa, a Samara falando, né, que é a live primeira aqui dela. Obrigado, Samara. E seja bem-vinda, tá? Seja bem-vinda, que o Bruno tá me mandando domingão com o Lucão. Obrigado, Bruno. Obrigado, obrigado, tá? Cadê o like, né? Nosso amigo Lucão. Obrigado, Adivaldo, né? Assim o Sérgio perguntou ele sobre positivo. Sérgio, eu vou até tirar foto, tá? É, dessas mensagens que você mandou, irmão. Que eu não tô sabendo nada dessas notícias aí do papel da positivo, tá bom? Depois eu também dar uma pesquisada aqui, que eu também não sou, tá? Só para deixar bem claro que eu não sou nenhum sabe-tudo, também estudo assim como vocês, tá, galera? Aí. Beleza? Cheguei até a tirar uma foto aqui, fazer uma selfie. Bora. Então o BMOB tá legal. Para que legal, pessoal? Trabalhar de lado, ficar aí mais talvez segunda-feira e fizer um rompimento na terça, porque eu gostaria que essa média móvel de hoje de 20 chegasse mais próximo do peso. A média móvel de 20 chegando mais próximo do preço, rompimento acontecendo, ó, a gente trabalha lá com o topo, ó. Como possivelmente
um objetivo, tá? Ficarei de olho na BMOB para essa semana. BRDT. Pediram muito esse papel durante as lives, hein? Pediram muito esse papel durante as lives. Também era um papel que estava aqui mais de ladinho, né? Até que começou a dar uma animada. Então, galera, mas essa animada da BRDT é complicada, né? Porque ela, ó, ela faz a perna de alta, ficou de lado. Depois que ela ficou de lado, ela começou a ir como quem não quer nada. Sobe um dia, cai outro, sobe um dia, cai outro, sobe outro, cai outro. E começou a dar. Beleza. A média móvel de 8, a média móvel de 20 está dando suporte para o papel. E o papel vai subindo. O que a gente tem? Eu posso até considerar movimentação lateralizada. Três estudos, né? Eu posso duplicar esse movimento lateralizado para cima para trabalhar com o objetivo. Também uma região lá de volta lá para o preço que era de 2020. Ou foco na perna mais recente, ó. Foco na perna mais recente para trabalhar com uma projeção. Vai até o topo, volta para o toque na média móvel de 8 com ali antes do rompimento. Olha lá. Obrigado, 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 Sérgio. Obrigado aí pelo like, tá? Então a gente tem essa visão, ó. Poder buscar aqui 25,60. Como 100% Fibonacci na projeção. Só que já começou a andar, né? Já começou a andar. Juliver Gouveia mandou ali, né? Votuporanga na área. Obrigado. Votuporanga, cidade de onde eu estou falando, galera. Eu vi que a galera mandando várias cidades aí, né? Maringá. Várias cidades, várias regiões aqui do nosso Brasilzão, né? Tem até uma pessoa de fora acompanhando a gente. É, para quem não sabe aí, eu sou de Votuporanga, eu falo com vocês de Votuporanga, interior de São Paulo, tá bom? Região de São José do Rio Preto. BRKM. Opa, BRKM 5, tá? Então BRKM, pessoal, Braskem, eu marquei ela aqui, mas eu vou confessar uma coisa para vocês. Fiquei um pouco desconfortável com esse, querendo ou não, esse fundo descendente, não. Tá vendo? O topo ainda não, ó. Não marcou o topo descendente ainda. Isso aqui não é um topo, não é um topo ainda, tá? Esse aqui, ó, exclusivamente esse aqui, ó. Isso aqui não é um topo ainda. Tá? Erivelto tá me mandando ali, ó. Votu presente, boa! Show de bola, galera! Pô, que felicidade! Tem bastante gente Votuporanga aí, hein? Bastante gente. Tem duas pessoas, mas raramente eu vejo mensagens de Votuporanga aqui nas lives. Sérgio mandando de Praia Grande. Obrigado, Sérgio! Então, pessoal, o que me deixou desconfortável aqui na Braskem, fundos descendentes. Tudo bem, a gente ainda tem. Vai, vamos lá. Lucas, perdeu tendência? Na minha visão, ainda não. Por quê? Eu não tenho topos descendentes ainda, tá? Topo ainda, isso aqui ainda não considero como um topo. Não perdeu a mínima, tá? E eu ainda tenho papel sendo negociado acima da média móvel de 20. Então, eu não considero que perdeu a tendência. Agora, vamos pegar. Amanhã, fazer um movimento assim, ó. Topo descendente, perdendo a média móvel de 20, rompendo o último fundo. Aí a gente pode começar a trabalhar com, ó, papel abre espaço, uma correção um pouco mais intensa, podendo vir buscar esse fundo, podendo vir buscar a média móvel de 72. Então aqui com o Braskem, tomarei cuidado com ela. De Votu para o mundo, obrigado, né? A Valéria falou, né, Votu se tornou ponto de passagem, né, quando eu ir para São Paulo, para dar um oi para você. Obrigado, Valéria, será muito bem-vindo, tá? O Thiago mandou, né? Tem parênteses aí, olha que legal. Cachoeira, Rio Grande, Cachoeirinha, né? Rio Grande do Sul. Mandou nosso amigo Diogo. Goiânia, mandou a Maria. Goiânia, preciso fazer uma visita aí em Goiânia. Né? Minha namorada tem um primo em Goiânia, tem um tio em Goiânia. A gente já tá devendo uma visita aí já faz um tempinho. Goiânia e Jataí. Né? Jataí é aí perto, né? JRAC falou, Lucas, você vai ser prefeito de Votuporanga. Não, cara, eu não me interesso. Não me interesso, não. Meu negócio é com vocês. Meu negócio é com vocês. Lá na frente, quem sabe, mas não é uma coisa. Não vou falar, não, jamais, nunca. É, eu gosto de ajudar. Chegar o momento de poder ajudar, quem sabe, mas não. Meu negócio é com vocês. Tá? Depois de Braskem, galera, continuando pra gente não perder o fio da meada. Aí, ó. Mais cristalino que isso, impossível. Lucas, um canal de baixo. Tá na capa pra vocês. Camil, né? Como é que eu coloquei? Camil dançando, como é que é? Camil dançando com M. Dias, né? Não foi isso que eu coloquei? Camil dançando com M. Dias? Camil dançando com M. Dias. O que significa isso, galera? Camil dançando com M. Dias. Azedou, canalzinho de baixa, galera.
Meu Deus, tá lá, olha a oportunidade, comprar no fundo. Segredo do mercado financeiro, compra no fundo. Hã? E aí? Comprou no fundo aqui, ó. Outra compra aqui, outra compra aqui, outra compra aqui, outra compra aqui. Será que vem mais uma? Será que vem mais uma compra agora? Então toma cuidado com essas falácias do mercado financeiro. Tome cuidado com essas falácias, né, do pessoal aí que bolsa de valores é só comprar no fundo e vender no topo. Não, cuidado. Quando que vem o fundo mesmo ali para virada de tendência? A gente não sabe. Tá? A gente não sabe. Claro. Ô Lucas, mas espera lá. A minha visão com o caminho é para longo prazo. A minha visão para caminho é para longo prazo. Opa, show de bola. Show de bola. Aí eu acho sim. Acho legal você fazer compras periódicas. Né? Compras, um exemplo. Eu tenho o hábito de todo começo do mês. Ah, na verdade, na metade do mês vai, né? Porque agora que vai cair os dividendos dos fundos imobiliários, essa semana, né? Quem também vai receber dividendos de fundo imobiliário? Manda eu aí no chat. Eu. Vamos ver quem vai receber dividendo de fundo imobiliário essa semana. Ó, caiu dividendo de fundo imobiliário. Opa, vamos lá, vamos investir. Então eu tenho o hábito essa semaninha de fazer o vídeo pra galera. O vídeo chama Deixa Pingar, onde eu trago ali para o pessoal quais são as ações que eu vou comprar, trazer nova pra carteira, que eu vou aportar mais ou que eu vou tirar da carteira. É o meu ajuste dentro da minha carteira de investimento. A gente faz vídeo e traz para os alunos exclusivos, tá, pessoal? É um vídeo fechado, tá? É um vídeo fechado aí para, com exclusividade para os alunos, tá? Então, talvez para longo prazo, ó, eu acredito muito na Camil, beleza. Hoje, amanhã, né? Segunda-feira, talvez você pode ter oportunidade de estar comprando ela mais barato do que você comprou um mês atrás, ó. Oh, fui muito. É, um mês atrás vai estar o quê? Aqui? Eu tô indo muito, hein, galera? Eu tô me mais... Olha lá. Agora, você vai estar tendo a oportunidade de comprar mais barato do que um mês atrás, ó. Né? Eu peguei aqui dia 10, né? Cadê aqui o dia 10, ó? Olha lá, dia 8. Quando que fechou? Fechou, Camil. Camil, fechamento 10,52. Quem comprou ela aí um mês depois, praticamente, ó, fechamento 9,65. Pra longo prazo, comprou mais barato do que comprou o mês passado. Quem investe para longo prazo é interessante. Agora, para tentar fazer trade, olha esse movimento, galera. Mais cristalino que isso, acho que impossível, né? Olha o canalzinho de baixo. Olha a tendência de baixo do papel. Olha que lindo como é que ela testa a média móvel de 72 também e vai jogando papel para baixo. E tudo bem. Deixou um candle que a gente pode até ver aí. Vamos ver como é que ela vai se comportar amanhã. Isso aqui para mim tá com cara de exaustão. Para quem também gosta de operar canal, olha que interessante o movimento, ó. Olha que interessante o movimento. Aí, ó. Dá para operar também canal, ó. O zigue-zague. Cadê o zigue-zague? Só cuidado. Para onde o zigue-zague tá? Para baixo. Então você tem que ter o time, tem que pegar o time ali bonitinho. Né? Mas talvez pode ser interessante. Será que vem mais um altinho para cá? E por que Camil dançando junto com o M. Dias? Olha a M. Dias também, ó. E a M. Dias tá faz um tempinho já, né? Nesse vai e vem apontando para baixo. Olha para onde a M. Dias vem buscar, galera. A M. Dias vem buscar, né? M. Dias vai buscar a lá mínima, né? A mínima aqui marcado depois em abril, né? Um ano depois, ó. Ela veio buscar o mesmo preço um ano depois, ó. Subiu muito bem, 50%, 58%. Devolveu tudo agora, né? Devolveu tudo agora. Aí a galera também vai receber bastante dividendo. Boa, Valério, Rubens, Patrícia, Alex, show de bola. O Guilherme também mandou ali os ativos que ele vai receber. MXRF, BCFF. QAGR, tem o QAGR também. Branco mandando, né, que é de São Caetano. O meu literalmente está apenas pingando ainda. O meu também, Rubens. Meu também. O meu não paga minhas contas, viu? Os meus dividendos não pagam minhas contas. Só que todo mês eu busco fazer o quê? Opa, caiu um pouquinho? Cara, que seja 50 conto. 50 conto dá pra gente comprar papéis, cara. Dá pra gente reinvestir. E eu mando mais dinheiro pra investir. Então, com 50 daqui, com mais 150 que eu mando, um exemplo, pô, já tem 200 pra investir em ações. Vai, por quê? Ou em ações ou fundo de investimento imobiliário. Mês que vem, ó, o fundo imobiliário vai me pagar 55. Opa, eu mando mais, opa, deu certo venda de alguma coisa, ajudei algum amigo, recebi alguma grana, trabalhei mais, né, fiz hora extra aí, a galera que também, né, é colaboradora aí. Opa, entrou um dinheirinho a mais, mando um dinheirinho a mais. Ao invés de comprar 200, ó, já tem 5 a mais no dividendos, aumentou 10%, que era 50, passou a 55 agora. E manda mais dinheiro pra lá e vai comprando, vai pingando mais, né? Isso aí. O Alex mandando ali, ó. QAGR pinga amanhã, hein, Lucão? Boa!
Essa semana vem vídeo pra vocês, tá? Continuando, galera. 38 minutinhos já de transmissão. Vocês estão gostando da live? Então, né, peço aí a mesma mensagem que o Marcos mandou, né? Então não esquece do like aí, tá? Maurinho falando boa noite, like dado. Vamos investir no Tuporanga. Valeu, Maurinho Silva. Um abraço. O Tuporanga em peso. Cash. Eu marquei a cash pra vocês, pessoal. Aqui, pra gente ver, tá? Uma possível correção. Eu vejo que é uma possível correção pra cash, tá? Zigue-zague ascendente, ó. Foi correção pra média mal de 20. Foi. Será que vem outra correção que pra depois dar outra pancada pra cima? Vamos ficar acompanhando. Tá com cara, tá, galera? Tá com cara que ela fica pelo menos de lado, faz uma pequena queda. Pode ser interessante aí, né? Ficar de olho nela aí durante a semana. Outro papel que eu tô de olho, C&A. C&A. De ladinho, de guidinho, brigando pelas médias. Rompimento aqui pra cima pode ser legal. Quer ver um papel que andou? Me pediram no Instagram, eu não coloquei pra vocês aí, ó. Olha, a Mar. Por que eu não coloquei, pessoal? Porque eu acho que a Mar que já foi o descolador no gráfico diário. Que seria o foco trazer pra vocês, explicar pra vocês. Tá vendo um gráfico semanal? Animou, né? Gráfico semanal pode ser que venha coisa interessante, é pra Amar. Não, aqui no gráfico semanal. Como o nosso foco aqui, tudo bem que tem o nome, né? Visão semanal, planejamento semanal, pra gente se preparar pra semana, o nosso foco é leitura do gráfico diário. Tá vendo aqui um D no fundo? Leitura do gráfico diário. Então a Amar, ó, tem os seus fundos ascendentes, rompimento, tá acontecendo uma região de preço importante, ganhando média móvel de 8, média móvel de 20 e a de 72, tá? Que são as três que eu tenho ênfase. Eu tinha colocado a de 30, 34 esse tempo atrás, mas eu achei que meu gráfico ficava muito bagunçado, muito risco, começou a ficar muito poluído, tirei a de 34, tá? Tá aí só as três essenciais que eu considero aqui para estudo, tá? Tô ainda ganhando ela, né? Ganhou bem. Só que a Mar, para mim, gráfico diário, para amanhã já, para terça-feira, já se for o desvoador, talvez a C&A pode ser aí interessante. Cogna. Pessoal que também gosta de canal de alta, será? Será, né? Tá até os asteriscos meus aqui, meus asteriscos aqui, né, que eu coloquei, vou colocar mais, ó. Será, Lucas? Será que vem mesmo confirmação de fundo aqui? Será que vem o crescimento aqui nela aqui, ó, para continuar dentro desse canal de alta? Aliás, galera, é um canal de alta que vai começando agora. A inclinação dele não está tão interessante. E é um papel que apanhou muito. Né? Papel que apanhou muito. Se ela continuar com esse canal de alta, né, a gente chega lá na região lá de preço, lá para 2030. Claro que é brincadeira, tá? Com todo respeito. Mas é, já vai desenhando. Será que vem uma virada de tendência na Cogna? Será que vem uma animação do mercado aqui com a Cogna? Será que vem, né, a continuidade? Será que vem força compradora para jogar o papel manter aqui nessa região? Porque a gente começa a ficar de olho, porque se ela ganhar a média móvel de 72, ó, começar as médias a apontar para cima, fazer um zigue-zague, romper a linha superior aqui desse canal de alta, pode ser legal. Ficarei de olho aqui nela. Ô, Kleber, obrigado pelo superchat, galera. Superchat está aberto para quem quiser contribuir com o nosso canal. O superchat fica aberto, né? Eu não peço superchat, eu não falo superchat. Isso aqui é feito mesmo de coração para vocês, né? Saibam que sim, eu estou trabalhando, eu conduzo essa live como se fosse meu trabalho. Então eu tento trazer algo sério aqui para vocês. Não tô aqui brincando, tá? Um domingão à noite, 15 para as 9, ao vivo. Como já falaram aí, pô, dia das mães, né? O Lucão tá aqui, parabéns, né? Poderia estar passando domingão com a minha mãe, com a minha namorada, com a minha sogra. Mas não, nós estamos aqui trabalhando, entregando o compromisso, né? Kleber, obrigado, irmão, pelo superchat, tá? Ele mandou, Lucão, o Tem Metas é um dos, se não, o melhor canal educativo de mercado financeiro. Sempre aprendo muito aqui com você, obrigado e parabéns. Kleber, olha, chega a arrepiar, irmão, obrigado. Tá? Obrigado mesmo, irmão. Obrigado. Obrigado pela mensagem aí, tá? Ótima semana e bons negócios pra gente, viu, Kleber? Tamo junto, irmão. Show! Show não, né? É, show a tua mensagem, mas vamos falar da Cemin. Cemin, pessoal. CSN Mineração. Falamos dela essa semana, hein? Alguém pegou esse movimento dela, galera? Alguém pegou esse movimento dela? Foi destaque, tá?
foi destaque ali durante as nossas transmissões. Falamos também dela, olha lá, ó. Média móvel de 20, galera, média móvel de 20, tá aqui, linda, maravilhosa. Rompimento das massas pode ser legal. Na quinta-feira aconteceu o quê? Ah, eu não tava aqui, galera. Aliás, eu tava, mas nós tivemos uma reforma aqui, né, no quarto. Então eu tava sem energia aqui no quarto. Aproveitei pra ir no centro pra comprar um presente pra minha namorada, comprei pra minha sogra. Minha namorada ainda não é mãe, tá? Não sou pai, mas mesmo assim, espero, né, que ela seja a futura mãe dos meus filhos. É, eu comprei pra sogra, comprei pra minha mãe também. Já aproveitei o dia, já que veio obra aqui pro quarto. Que quarto que vai passar a ser estúdio? Eu preciso parar de falar quarto. Mas enfim, nós estávamos de olho no rompimento aqui desse movimento. Então na quinta-feira aconteceu um rompimento. Olha o candlezinho de dúvida que deixou na sexta, pessoal. Lucas, já se for o disco voador, perdemos a oportunidade? Eu acho que não, dá pra gente pegar da média móvel de 8 e ir lá pra máxima voltar pra de 20, ó. Vamos ver, né? Porque já se foi sim. Ah, já se foi, galera. Para trabalhar com 100% de Fibonacci aqui, da última perna, a gente vai entender que o movimento já aconteceu, tá? É, o movimento já aconteceu. Aconteceria aqui na máxima. Aliás, daria para entrar, né? Ainda para ganhar um exemplo. Vai, se eu entrasse na abertura, 10,70, ganhar 75 centavos aqui, né? Que daria ali em torno de 7%, dá para trabalhar com stop aqui na mínima, ó. Eu ganhar, então, 75 centavos arriscando 50. Cara, pior que eu comprei... Eu não tenho nenhuma ação ainda da... Eu comprei um chinelo Havaiana pra minha mãe. Contando meio pra você, Guilherme. Comprei ali uns cremes para minha sogra. Né, na RADL. Né, na Raia Drogasil. E pra minha namorada eu comprei alguns produtos na Lupo. Ela tava precisando ali de um pijaminha, tava precisando ali de um top. Né? Nós fomos juntos, né? Eu acho que presente, principalmente pra namorada, assim, eu acho que eu sou um pouco, já abrindo um pouco pra vocês, eu sou um pouco, né? Eu tenho criatividade, já, então pra minha namorada eu comprei essa semana já 4 presentes com esse que nós fomos na quinta-feira, né? Enfim, mas acho que esses presentes mais íntimos, vamos dizer assim, eu gosto de conversar. Eu gosto de saber o que você tá precisando. Então tá, então eu vou dar o que você tá precisando. Então vamos lá, vamos escolher, eu quero ir junto, eu pago. Vai lá, compra, eu pago, eu te dou de presente. Porque eu acho que isso, ao invés de eu ir lá e... Ah, eu vou comprar um pijama pra ela, eu vou comprar um top. Aí é o top que machuca do lado e a alça não gosta. Ah, isso é muito complicado pra mim. Muito complicado, prefiro não. Então vamos junto, você escolhe lá. Né? Acho que todo mundo sai ganhando. Eu fico feliz que ela gostou. Ela fica feliz porque ela comprou o que ela queria, ganhou o que ela queria, não pagou, quem pagou fui eu, então fica tudo lindo, maravilhoso. Espero ter comprado a Marisa. Não comprei, cara. Votuporanga não tem Marisa, cara. Votuporanga não tem Marisa. Então, Semin, galera. Semin, nós estamos aqui de olho, vamos ver como é que ela vai se movimentar essa semana. Eu acredito que 100% para buscar o Fibonacci ali pode ser o movimento essa semana, tá? Cosan, CSAN, Cosan desdobrou. Lembra que nós falamos semana passada, Cosan desdobrou? Ao contrário da Camil. Ao contrário da Camil, hein, galera? Ao contrário da Camil, ao contrário da M. Dias, que é o que, galera? Desenhando o canal de alta. Desenhando o canal de alta. Ó, que bacana, ó. Os topos e fundos ascendentes. Pra cima, tá? Pra cima. Deixa um candle legal na sexta-feira. Só que aí você já vai começar a me perguntar, Lucas, mas... Isso aqui não te incomoda, ó? Esses topos aqui apontando para baixo, ó. Você não fica desconfortável em talvez pegar uma operação dessa? Por isso que eu gostaria de ver. Rompimento, candle bacana, robusto e com volume, ó. Você vê volume, galera. Você vê volume. Na sexta-feira aqui, ó. Olha o volume, foi lá embaixo. Média do papel é negociar 215 milhões. Pô, negociou 115. Obrigado, Edna. Aí ele mandou isso aí, Lucas, é namorado prestativo e prático, obrigado. Né? Então precisa melhorar esse volume aí, ó. Né? Precisa melhorar esse volume aí, galera. Cosan. Ó, hoje, pelo jeito, vai ser 1h30 de live, tá? Vai se ajeitando aí, vai buscar. Vamos jantar na frente aí do computador, tá? Ou da TV e do celular, dependendo de onde vocês estão assistindo. Bom, o que a gente tem, pessoal, na Cosan que me chamou a atenção? A tendência, né? A tendência, tá? Tudo bem que a gente tem lá pra trás, ó. Pegando os últimos topos, ó.
uma região de preço importante, concorda comigo? Marcar aqui, ó. Eu tenho uma região de preço importante, certo? Um toque, dois toques, estupim R$19, tá? Só que eu tenho a Cosan, uma tendência relevante, ó. Foi correção, foi levemente correção, opa, andou bem mais, fez uma correção mais intensa, andou mais, fez outra correção. Tá testando sempre quem, galera? Ah, média móvel de 8, ó, média móvel de 8, média móvel de 8, média móvel de 8. Interessante, ficar de olho nela, rompimento aqui, ó, pode ser legal, tá? Ficar de olho na Cosan, tá bom? Elete, aí, ó, quem tava de olho na Eletrobras aí, galera? Elete rompendo uma região de preço muito importante. Gráfico mensal, a gente ainda está brigando por essa região. Porque a gente tem um topo marcado, né? Onde ela tentou fazer. Olha, aqui, olha como é que é um rompimento falso aqui, né? Foi correção, foi. Desandou. Estamos falando de um preço lá de 2019 na Elete. Né? Na Elete. Volta para testar essa região de preço. Começa a dar uma animada, tudo bem que já tem 4 meses aqui que ela está de alta, mas eu posso pegar essa projeção, ó, e vir para cá para a média de 20, ó. Rompimento da Eletrobras pode jogar ela ali para 47, 48, ou seja, R$10 a mais que ela está hoje, né? O problema é, gráfico mensal já está andando há 4 dias, gráfico diário que me animou. Aqui é o foco aqui da gente falar com vocês. Estou ficando de olho aí nela durante a semana. Outro destaque na sexta-feira foi as ações da Embraer. Galera pedindo BBSE, deixa eu pôr aqui no final, ó. BBSE, BID e eu vou pôr até a CVC. CVC, pessoal, olha, Guilherme, eu tô achando muito relevante, tá? Esses novos aportes e mudança na carteira que a gente vem fazendo, porque no mês passado nós compramos 5 novos papéis para a carteira, né? Compramos 5 novos papéis. Com essa correção recente dos frigoríficos, desses 5 papéis, se eu não me engano, 2 ou 3 ali performaram muito bem. A Aeris caiu, né? E a Sanepar também, se eu não me engano, ficou ruim, né? São 2 papéis que eu comprei no mês passado, tá? Mas CVC performou muito bem, né? Então, eu tô enxergando que essa estratégia está muito boa para a carteira, trazendo, claro, trazendo esses papéis novos, ajustando a carteira, talvez tirando uns papéis. Então eu diminuí minha exposição em Apivida, que ficou lateralizado, às vezes fazendo até movimento de queda. Tem outro papel que talvez ali a gente vai sair esse mês. Enfim, eu gostei dessa estratégia. Gostei dessa estratégia. CVC, marca aqui pra gente dar uma olhada. Embraer, olha a movimentação na sexta-feira na Embraer, hein, galera. Quem tá na Embraer aí? Tá? Quem tá na Embraer também, né? Legal, cara, legal. Embraer não foi meu case do ano. Alguém sabe qual foi meu case do ano? Vamos ver. Especial Dia das Mães, vamos ver. Se alguém sabe qual foi meu case do ano. A Embraer, galera, a gente pode pegar esse movimento aqui, ó. Voltar para a média móvel de 8. Então eu vou dar média móvel de 20, perdão. Eu vou dar destaque, vou dar ênfase nessa perna de alta e projetar ela para cá. Agora partindo, né? Partindo ali, abrindo. Até porque, né? Até porque, olha que bonito. Tá linda demais, galera. Volume teve, perna de alta, o que, que isso parece? Vai, tirando o candle de sexta-feira, o que, que isso parece? Bandeira de alta, galera. Bandeira de alta, rompimento aqui do pano, né? Lembrando, bandeira de duas formas, né? Assim, e o pano com um canalzinho aqui de baixo, tá? Rompimento aqui a gente duplicaria o maço pra cima. A outra é, sobe aqui, ó, e faz o triângulo aqui, ó. Rompimento aqui também seria interessante. Adivaldo mandou isso mesmo, fertilizante, né? Ela mandando eu ali, a galera que tá na Embraer. É isso mesmo, o case do meu ano aí foi fertilizante para minha mamãe, né? Minha mamãe tá aí com um trade aí bem bacana na fertilizante, Erga. Presentão também de Dia das Mães. Não foi Ether, João, não foi Ether. Né? Foi a fertilizante Erga, tá? E tem o meu maior prejuízo no ano, né? Que tá, por enquanto, com a IRBR, tá? Tô na IRBR 20. É legal falar de quando ganha? É. Mas meu principal prejuízo também é a IRBR com 28%, se eu não me engano, a tava de prejuízo. Tá? Então, o Embraer fazendo esse movimento, opa, eu posso duplicar essa perna lá pra cima, ó. Por quê? Aconteceu um rompimento, ó, na sexta-feira. Projeção aí para a IRBR, para Embraer, seria... É,
A Edna mandou, fertilizante foi seu case, né? E minha dor de corna, né? É. Mas a minha também, né? Porque eu comprei pra minha mãe e acabei não comprando pra mim, né? Mas tá ótimo. Mamãe tá ganhando, tá feliz pra caramba. Mamãe tá ganhando, tá feliz pra caramba. Sim, fala lá no final, Guilherme. Fala lá de pets no final, irmão. Fala aqui pra vocês, sim, tá? Continuando, pessoal. Então, Embraer, olha o movimento bacana que ela tem. E a entrada foi aqui, tá? O movimento foi feito aqui na sexta-feira. Fica de olho nessa semana. Ó, outra estreia. Ó, outra que estreou recentemente, né? Será que ela vai estrear? Mas espaço laser, galera. Espaço laser, tá? Gostei do movimento dela, tá? Aqui também, né? É mais ou menos. Né? É mais ou menos aquilo que a galera pede. Tá? Pra gente acompanhar na Mosaico. Tem um movimento de baixa. Ficou mais um formato lateralizado, ó. E ela vai querendo aqui, me interessa um rompimento. Mosaico, pessoal, mesma coisa, tá? Eu sei que tem uma galera aí comprada na Mosaico. Que também, né? Pegou lá talvez na estreia. Tá com um pouco de dúvida aí no papel, né? Então o papel ele faz a estreia. Faz aquela estreia, né? Pancadaça pra cima pra quem entrou. Abre lá, acho que 90% de alta ali no primeiro dia, né? Na estreia, pra quem pegou no IPO, pra quem pegou na reserva. Só que desde então, zigue-zague descendente. Acabou a festa, acabou a alegria. Só que ela acha agora uma região de preço que ela vai trabalhar em formato lateralizado. Animou muito bem na quinta, animou muito bem na sexta-feira. Só que eu ainda preciso de um zigue-zague, de um, né? O povo do interior é assim, né? De um zigue-zague, preciso de um zigue-zague ascendente. De um zigue-zague ascendente, galera. Preciso de um zigue-zague ascendente, ó. Tá? Animou bem na quinta, animou bem na sexta, pô, fechou 10% de alta na sexta-feira. Vai. Caiu a transmissão pra mim, galera. Vocês estão me ouvindo? Eu não consigo ver a imagem de vocês, hein? Não sei se vocês estão me vendo. Vocês estão vendo a tela? Sério? Vocês estão me vendo? Vendo e ouvindo ou só ouvindo? Tá, só um momento então. Que apareceu pra mim, ó. Ó, mostrar pra vocês. Não sei se vocês estão vendo a minha tela. Apareceu isso aqui pra mim, ó. A tela também, tá tudo rodando perfeitamente? É, a galera confirmando que tá tudo normal. Tô até entrando na minha transmissão aqui pra ver. Que estranho. Propaganda do TikTok. Peço perdão, galera. Só um momento, tá? Só pra eu deixar o celular aqui do lado aqui também pra eu ficar vendo. É, vocês estão vendo mesmo. Show. É, não é que eu não acredito em vocês. É o que tá aparecendo aqui agora. Pelo menos eu vou me conduzindo por aqui agora também. Deixa eu tirar o som. Tá, porque apareceu esse erro aí pra mim. Eu assustei, falei, uai. Aí, ó. Show de bola. Então tá tudo rodando perfeito. Só apareceu essa tela aqui pra mim. Eu não vou ver mais minha tela. Da fake news do YouTube. Show. Eu não tô vendo aqui agora. Beleza. Não dá nada, ó. Quem pediu pra eu clicar no play, não dá nada, tá? Mas tá tudo perfeitamente, vambora. Talvez deixa eu atualizar a página aqui. Deixa eu atualizar a página pra ver se ela vai. Atualizando a página. Aí, vamos ver se vai, ó. Aí, voltou, né? Voltou pra mim. Aí, show de bola. Aê! Sensacional. Então, galera, Mosaico, eu gostaria de ver aqui, tá? Eu gostaria de ver que o zigue-zague acendeu. Não, o play não foi, compra China. Obrigado aí pela dica, tá? Clicando no play não foi, precisei atualizar aqui. Show. Então quero ver que um zigue-zague ascendente aqui na Mosaico pra fazer o pivô de alta. Estilo Aeris, pra quebrar a tendência de baixo. Estilo a Mosaico, né? E aí também a Espaço Laser também, tá?
espaço laser aqui também. Alguns vão até dizer, né? Lucas, não ficaria melhor fazer agora uma quedinha aqui pra depois subir pra formar o ombro, cabeça, ombro invertido aqui também, ó? Não, eu já vejo que por ela já estar aqui pra baixo, tá? Ela já fazer essa perna aqui de alta e ficar de lado, o rompimento aqui seria legal já pra pegar aqui você já formando o zigue-zague ascendente viés comprador, tá? Na espaço laser, beleza? Hidrovias do Brasil. Hidrovias do Brasil, pessoal. Também papel, tá? O João falou, né? Mostrou a mosaico, até o YouTube caiu. Não, mas eu acho que vai vir agora a força ali, tá? Vai vir um movimento legal ali pra ela, tá? Ó, a Hidrovias do Brasil. Nós temos uma região de preço importante, tá, pessoal? De Hidrovias do Brasil aqui pra cima, tá? Que seria ali também, né? Preço de estreia dela, fez um movimento de baixa, subiu, caiu, ficou aqui mais nessa movimentação mais lateralizada, que se a gente olhar nesse período, né, ó, tá vendo? Mais uma movimentação lateralizada até que perdeu. Tomou pancada pra baixo, agora vai subindo. É um zigue-zague aqui que pode vir agora, ó. Ó, foi, ficou de lado, rompimento aqui pode ser legal. Tá, rompimento aqui pode ser legal. Jefferson perguntou, né? Ah, ele perguntou pro próprio Motaz. Boa noite, Lucas, boa tarde, Motaz. Boa noite, né, Motaz? Boa noite, são 9 horas certinho, ponto. Poderia dar uma olhada, GPCP3, tem fundamentos sólidos, né? Muito mal precificado pelo mercado. Alvo longo nos R$120. Boa, vamos pôr lá. GP, vou pôr aqui, irmão, só pra gente seguir com o script. GPCP3, né? Você pediu 3. Tá, Motaz? Aguenta aí que eu já olho, tá? Seguindo com o Hidrovias do Brasil. Interessante, galera. Guararapes. Tá? Guararapes. E a gente pode até pegar a movimentação da HGTX, por isso que eu coloquei as duas, uma do lado da outra. A HGTX eu já acho um papel um pouquinho mais complicado pra gente operar. Por quê? Gaps. Gap de alta, ficou de lado, pancada pra cima em gap também, mais movendo de lado. Mas isso demonstra o gap, isso demonstra força compradora. Porque manteve o papel lá em cima. Manteve o papel lá em cima. Ó. As duas vezes que abriu com esse gapasso de alta. As duas vezes que manteve o gapasso de alta. Tá? Abre com gap de alta, manteve lá em cima. E agora nós temos aí de novo a média móvel de 8, chegando próximo. Outro gap, chegou próximo. E aí anima na sexta-feira com 5% de alta. A HGTX demonstra, pra mim, no meu ponto de vista, tá? Eu vejo aqui um movimento interessante na ponta compradora ainda. Um exemplo na HGTX. Trazendo a Guararapes, olha lá. A gente pode ter um movimento legal, ó. Perna de alta, ficou de lado, um rompimento acontecendo. Tá? A Bárbara perguntou alguma BDR. É? O Nilson perguntou da Honey. BDR tem, ô Bárbara. Marquei aqui um pouquinho pra baixo, ó. Não vamos falar da Aura. Eu quero falar da Hash também, 11, pra gente dar uma olhada, tá? Irani para o Nilson. E o Motaz. Ah, o Motaz falou ali que fez o grupo dele. Boa, tá certo. É? Certinho. Meu grupo, minhas regras, né? Tá certo. Show de bola. O Lucas pediu também oi, BR Raiu. Maravilha. Então o que eu vejo para Guararapes, pessoal, é um zigue-zague ascendente para ela, principalmente para a gente replicar o quê? Tá? Replicar o quê? O último movimento. Perna de alta, ó, movimento lateralizado, rompimento acontecendo. Tudo bem, às vezes até vai questionar, pô, mas tem sombra superior aqui, ó. Tem, né? Tem sombra superior, mas fica mais de lado aqui o rompimento acontecendo. E o volume, ó, tá um pouquinho abaixo da média, mas eu ficaria de olho aí nela, tá? Próxima região de preço até seria aqui essa casa aqui pra cima, né? Olha lá. Tá? Pra poder vir buscar. Tá bom? Pode até replicar. Até replicar aí a última perna, né? Foi voltar pra média móvel de 8, ó. Você vai pegar lá em cima, lá os 21, como nós projetamos aqui para vocês. Tá? Eu não marquei o horário, né? JBS, galera, primeiro frigorífico, né, destaque aqui pra hoje. Primeiro frigorífico de destaque aqui pra hoje, JBS. Bom, o que eu marquei JBS pra vocês é pelo candle também que ela fez aí na sexta-feira. O candle me chamou a atenção. Ela abre com gap de baixa na sexta-feira, né? Tem aquela bela movimentação, pernaça de alta aqui pra ela, né? Acabou voltando aqui, perdendo média móvel de 8, média móvel de 20, perde, né? Belo movimento de alta aqui em apenas 2 dias, devolveu todo o movimento. E aí ela volta, briga com as médias, abre com um gapinho de baixo desse esquema interessante. O que eu tô de olho na JBS
é que ela faça um pimenta e das massas para continuar a tendência. Pode ser interessante. Pode ser interessante. Obrigado, Luciano Ziebel. Fala, Lucão, né? Passando aqui para prestigiar teu trabalho. Obrigado. Grande abraço, like 165 na pedra. Contado e marcado, irmão. Show de bola. Obrigado, tá? JBS, então, ganhando aqui as metas. Pode ser interessante, tá? Essa semana, né? Já para essa semana. Elican. Pessoal, Elican, marco ela também de destaque, ó. Topinho duplo aqui, tudo bem que tá querendo, né? Será que vem marcar um M aqui, galera? Esse aqui da sexta-feira talvez pode ser o início aqui do movimento para ganhar essas máximas, tá? Então, ganhando aqui essas máximas, pode ser legal. Tá? Pode ser legal o movimento aqui dela. E aí, um pouco diferente, por exemplo, da Rente 3. Tá ali mais de lado também, o rompimento ele também ficaria legal para buscar lá os topos e até a projeção de Fibonacci, tá, pessoal? Mais um exemplo, a movida do setor já está mais atrasada. Média móvel de 72 apontando para baixo, jogando papel para baixo, tá vendo? Complicado, né? Mais a Lican e a gente ficaria de olho mais ali na Lican, tá? Light! Light 3, ó. Por que que eu marquei ela, galera? Testando a região de suporte, só que ainda não marcou fundo. Será que é fundo? Será que é fundo? Né? Ó, ainda não tem nada marcado. Simplesmente tá caindo aí a 5, mais, né? 1, 3, 6, 9 dias de queda, tá? Fica de olho aqui pra ver se ela marcar um fundo aqui, ó. Pode ser um ponto interessante pra começar a estudar o movimento. Isso, claro. Pô, eu vou entrar contra as médias, né? Tem média móvel de 8, a média móvel de 20, ele pra eu brigar. Vou entrar? Fico com um pouco aí o pé atrás na light, tá? Mas vamos ver como é que vai ser as próximas movimentações dela, vindo testar essa região de preço importante. Lopes Brasil. LPSB. Ó, Lopes Brasil, hã? Tá parecendo a positivo, né? Quando fez aqueles movimentos lá pra trás, né? Ó. Que não teve, né? Um exemplo aqui, que não teve correção que, com toque mesmo na média móvel de 8. Parecendo a Ethereum também, que não teve, né? As correções não tinha uma correção um pouco mais séria para as médias, né? Acabou já dando pancada para cima, a TASA também, né? Fazendo ali aquelas correções que às vezes nem vinha direito a correção, já tomava outra pancada para cima, ó. Né? Um exemplo nesse dia. É que agora aqui marcando, parece que teve a correção bonitinha que tocou a média móvel de 8, ó. Se eu voltar lá atrás, pessoal, né, ó. Ó. Nós temos alguns movimentos que o papel não chega a tocar a média móvel de 8, já tal, toma outra pancada para cima. Então, o que eu vejo aqui na Lopes Brasil, LPSB, uma movimentação muito parecida. Por quê? A gente tem o candle aqui de baixo, marcado aí na quinta-feira, só que a gente pode considerar que, pera lá, como ela fechou nessa região de preço, na terça, na quarta, na quinta e na sexta andando, se você trocar o gráfico de candle, se você trocar o gráfico de candle por gráfico de linha, olha lá, foi uma correção, né? Foi uma correção. Você tem um movimento principal, foi, corrigiu, ó, e vai querendo animar aqui de novo. Então, a Lopes Brasil, outro papel que eu ficarei de olho aí essa semana. Tá? Lojas Renner, ainda pegando essa mesma visão de rompimento, de bela andada, dos papéis aí de comércio, consumo, olha como é que anda bem aí a Lojas Renner. Também faz rompimento uma região de preço importante. Também. Lateralizada. Tá lateralizada, tá, pessoal? Vamos jogar gráfico semanal, ó. Tá lateralizado, ó. Pô, Lojas Renner tá aí no mesmo preço lá de trás, ó. Tá aí há 240 dias de movimentação lateralizada. Tá de lado desde o dia. Desde o dia. Desde, ó lá. Vai dar quase um ano praticamente, né? Tá desde junho, ó. Junho que ela buscou esse patamar, tá? Marcado aí em 40 e poucos, né? E aí, desde então, ela ficou de lado, ó, fazendo seus zigue-zagues dentro de uma região de preço. Fazendo seus zigue-zagues dentro de uma região de preço. Ela vai, sim, no gráfico diário dando uma animada. Dando uma animada, só que a gente não pode esquecer dessa movimentação lateralizada no semanal aí da Loja Zener, tá? Dá uma olhada aí no setor de imobiliário. Hã? Alguém tá aí de olho nos shoppings, galera? Olha que movimento bacana do imob. Olha que movimento legal do imob. Tem aqui uma regiãozinha de preço, um rompimento acontecendo, hein? Rompimento também do imob que a gente estava esperando já há um bom tempo, né, galera?
um bom tempo a gente esperando essa andada aqui do Imob, mas não veio, né? JHSF andou bem na sexta-feira. Ó, não lembro de MRV, não lembro se o setor em si andou bem. Cirela, Direcional. Mas eu sei de uma coisa, né? Quem puxou o Imob foram os shops. Olha lá. Olha a movimentação do IGTA, bacana. BRML, bacana. É, Also, bacana. Multi, bacana também o movimento, tá? Eu acho que assim, shopping center, você jogar no semanal, estão brigando com uma região de preço. Mas pega um exemplo Multi, galera. Multiplan, se a gente estudar mesmo a projeção da Multiplan, pô, eu tenho toda essa perna para ser replicada para cima no semanal. Ou seja, o papel abrindo espaço agora para buscar 29. Abrindo espaço agora, graficamente falando, talvez para buscar lá máximo 83. Ou dar continuidade, ó, a um canalzinho de alta. É, precisa, o Inácio mandou, né? Precisa, o shopping center precisa ali de uma, né? Precisa de um gás ali para pegar ele ali, né? É um setor de risco, né, o Inácio? É um setor complicado, tá? Mas eu acho que, assim, interessante o movimento aí deles, tá? Interessante pra gente ficar de olho nessa semana para ver se vai confirmar, se vai manter aí essa alta, né? Principalmente Iguatemi. Porque Iguatemi, do setor, ela é a primeira, né? Ela é a primeira, o primeiro papel que rompe uma região de preço importante, Iguatemi, ó. Pega no semanal, ó. Primeira vez que ela vai deixando de lado esses preços, ó. Primeira aí, ó, primeira semana que ela deixa de lado, ó, tá vendo? E aí você tem um movimento, se a gente tá falando um movimento lateralizado no semanal, foi. Quando você estuda livro de análise técnica, você pega esses movimentos lateralizados, quando acontece rompimento, você faz o quê? Você dobra o movimento para cima, movimento retangular. Ó, então a gente já vê aqui na Iguatemi, ela pode estar abrindo espaço para buscar lá em cima, tá? R$54,00. Tá vendo? R$54,00. Então aqui seria um movimento para a gente ficar acompanhando essa semana para ver se ele vai permanecer. Se ele vai permanecer. Tá? Melnick! Trazendo para o gráfico diário, tá, pessoal? Olha o movimento dela na sexta-feira. Também gostei, tá? Trouxe ali como destaque também para os alunos dentro do radar. Foi correção e vai querendo andar, ó. Abrir espaço para buscar lá os 6,80, né? O próximo topo é na casa de 6,90. Tá? Bela movimentação. Quem andou legal na sexta-feira ganha a média móvel de 8, 20 e a de 72 também, tá? Magalu. Nossa, Magalu, Lucas. Faz tempo que você não fala, não traz a Magalu como destaque aqui na nossa live, né? Olha lá. Será que ela vai marcar fundo aqui de novo? Rubens falando, Lucas, e os fundos de shopping? Ô Rubens, eu prefiro as ações que ela tem mais liquidez, tá? Se acontecer algum problema aí de terceira onda, né? Fecha tudo de novo e algum problema mais sério que pode prejudicar aí o shopping center, eu acho que ações, tá? Ela acaba oscilando menos que fundo de shopping center, tá? O fundo imobiliário, ele acaba tendo uma volatilidade maior, tá? E uma liquidez menor. Então, por isso que eu preferiria ações, tá, Rubens? Show? Mosaico. Olha lá, ela lá, né? Mosaico. Ah, então eu tava falando da Magalu, né? Acabei não terminando a Magalu. Ó, tá? Então a Magalu vai brigando com uma região de preço aqui embaixo, ó. Então eu gostaria de ver a marcação aqui de W pra Magalu. Só que ela precisa ganhar essas máximas aí, ó. Brigar e ganhar média móvel de 8 e a média móvel de 20 aqui, tá? Pra formar o W aí. E vamos ver se ela respira aqui pra cima. Só que eu entrar comprado, galera, contra a média móvel de 20, contra a média móvel de 72, contra esse topo aqui, ó. Eu prefiro acompanhar. Ainda mais quando seus pares estão fazendo movimentos ali de baixa, né? Então eu prefiro aqui, por enquanto, ficar acompanhando Magalu. Talvez focar um pouquinho mais nessas empresas, né? Ligadas a varejo, ligadas a consumo, tá? Que nós comentamos que é C&A, Lojas Renner, a Marta. Inclusive tem até vídeo aqui pra vocês no canal, tá? Vinícius Neves! Fala, príncipe da bolsa! Boa noite, um abraço! Vinícius Neves aqui é parceiro nosso aqui também, né? De Votuporanga, um amigão nosso. Um abraço, irmão. Já voltou para Belo Horizonte? Já? Já voltou para BH? Ele é de Votuporanga, né? Mas está aí morando em Belo Horizonte. Mentira. É Uberlândia, né? Ó,
É, mosaico, interessante, pessoal, movimento mais lateralizado. De lado aqui, rompimento, seria bacana que o movimento é mosaico, tá? Eu preciso de uma correção, tá? Pô, ela subiu bem nos últimos dois dias, né? Subiu aí, ó, 16%, que seja correção lateralizada, galera. Até pra confirmar aí, pivô de alta, mudança de direção aí no preço, tá bom? Petrobras. Ó, Petrobras. Ó, a Petro, tá? Querendo animar na sexta-feira, tudo bem. Uma região de preço complicada para ela brigar. Já bateu aqui atrás, tentou animar, devolveu. Aqui também, né? E talvez aqui possa vir aí um rompimento, né? E aí ela andando para fechar a gap. Isso, Berlândia, Zé. Isso mesmo. Ó, pode vir agora aqui para fechar a gap. Beleza? Vamos ficar de olho. O João pedindo ali Tepis, né? Vamos dar uma olhada na Tepis. E também na Neogrid, NGRD, show de bola. A NGRD que pediu foi o Naldo, já olho já, tá? Então a Petrobras, eu ficaria de olho nela para essa semana. Positivo, 1,15 já de transmissão, né? Positivo, eu entrei aqui já, né, galera? Tô comprado na Positivo depois de ela dar esse beijo na Medmod 20, ó. Querendo aqui pegar uma animação dela aqui, mas... ficou de lado os últimos três dias. Ainda tô comprado nela, o stop tá lá embaixo na mínima, mas ela vai brigando aqui pela média móvel de 8, tá? Vamos ver se ela, essa semana ela... de fato, deslancha aqui ou estopa a gente já pra gente buscar outro ativo, tá? PTBL. PTBL, Porto Belo. Porto Belo, galera, zigue-zague ascendente, tá? Zigue-zague ascendente, foi correção, foi. Eu vejo isso aqui uma possível correção também, tá? Ganhando esses 12,30 mais ou menos aqui. Acho que seria legal pra gente dar uma estudada aqui nela, tá? Para ver os próximos movimentos aqui da Porto Belo. Small. Uma ETF, tá, pessoal? Tá? Aí, ó, uma Small 11, né? Uma ETF aí para vocês. Lembrando que a gente tem o índice de Small Caps aqui no nosso, na nossa bolsa, tá? Que é, é o próprio Small, tá? Aí a gente tem Small 11, que é como se fosse a Bova 11, tá? E olha a bandeira de alta que ela vai desenhando. Por isso que, vamos trazer uma enquete? A gente já vai olhar o IBOV. Pode até olhar o IBOV agora. Vou levantar uma enquete para vocês, tá? Um, vota um aí, ó. Para quem acredita no movimento de alta para o Ibov poderem buscar até os 125, tá? 125 ali, mil pontos. Dois, né? Não, Lucas, acredito que ela vai permanecer no canal. Ou seja, ela tá testando ali as máximas, pode vir correção. Ou até mesmo ela fazer uma correção lateralizada e permanecer nos 120 mil pontos. Vote aí, galera. Um, dois ou três. Qual que você... enxerga ali, né, a movimentação para esta semana no Ibov. O que você acredita? Small 11, por enquanto, vai abrindo cena, vai abrindo espaço, vai abrindo caminho, vai abrindo força compradora. Tudo bem que não tem tanto volume, né? Mas ela vai abrindo um movimento aqui interessante para fazer o pivô, para fazer a bandeira de alta. Enquanto o Ibov, nós já dormimos acima do 121, tá? Já dormimos acima do 121 na sexta-feira. E aí eu pergunto pra vocês, e aí, um, né, acredita no um, vota aí, digita um aí se você acredita que ela possa vir já, essa semana vir buscar os 125 mil pontos. Dois, né, não, Lucas, ela vai permanecer aqui nesse canal de alta que a gente tem desenhado, ó, né, e vai acabar e tá próximo de fazer aí, de iniciar uma correção dessa semana. Ou três, ela vai, não, ela nem vai voltar, nem vai ter esse movimento mais pra cima pra testar a linha superior, ela, o Ibov vai simplesmente voltar aqui pra baixo. Vai voltar aqui para baixo e vai ficar mais andando aqui de uma maneira lateralizada nesse 120, 121. Ó, galera em peso voltando um, hein? Galera em peso voltando em um, hein? Rumo aos 125 mil pontos. Boa! Caramba, galera, para ser bem sincero com vocês, né? Tô vendo vocês já voltando um, vão voltando, vão voltando. Eu também acredito muito nisso, tá? Por quê? Por quê? Tem que ter um fundamento, tem que ter um porquê. Por que que você acredita nela? O que você acredita nela? Você acredita que ela vem buscar os 125 mil pontos, Lucas? Por causa dos últimos três candles. Tá? Por causa dos últimos três candles. E principalmente por esse movimento marcado na semana passada. Exclusivamente ali na terça-feira. Então a gente tinha esse movimento destaque lateralizado. Na segunda-feira, candlezinho de dúvida. Tá? Na terça-feira, rompeu para baixo. Perde a média móvel de 20, ó. Que até então não tinha perdido a média móvel de 20. Perde a média móvel de 20. Força vendedora, galera. Força vendedora. Abrindo espaço pra vir buscar,
média móvel de 20, abrindo espaço para vir buscar até a mínima aqui, né, do canal de alto que a gente tinha desenhado. Inclusive com a média móvel de 72. Aí você já tem na quarta-feira, raw, olha o candle golfando, demonstrando, tá, rompimento falso, força compradora ganhando de novo, média móvel de 8, média móvel de 20. Simplesmente foi embora. Quinta, sexta, outra pancada para cima. Então eu acredito que sim, pelas movimentações, eu não descartaria, né, talvez aqui uma, depois desses candles, né, talvez fazer mais uma movimentação, que essa semana vem talvez um dia um candle de dúvida, como foi o candle da quinta-feira, um candlezinho de dúvida, onde um setor no dia está mais forte, outro setor mais fraco, minério talvez mais forte, os bancos de novo mais amarrado naquela região de preço, caindo um pouco mais, talvez o varejo também dando uma segurada, né, talvez com alguns dados aí, né, tem, né, o IPCA essa semana, né, então talvez dando uma segurada, tem uma porrada de empresa divulgando o resultado essa semana, tem mais aí de 80 empresas. Falei para vocês semana passada, essa semana, são semanas importantíssimas para a divulgação de resultado. Então, uma porrada de papéis divulgando o resultado essa semana, hein, galera? Amarra as carças aí, hein? Amarra as carças. Então, talvez aí deixa um candlezinho de dúvida, né? Mas ainda com esse viés para 125 mil pontos. Então, eu, Lucas, também votaria um aí para vocês, tá? Também votaria um aí junto com vocês, que a grande maioria acabou votando, tá? Aura, alguém pediu ali BDR, né? Eu não tenho o costume de olhar tanto BDR, tá, galera? Estudar tanto BDR, mas uma BDR aí que chamou atenção. Zigue-zague ascendente também. Tá aí, ó. Aura 33. Tá? Aura 33, interessante, principalmente pelo seu zigue-zague. Foi correção. Querendo parte agora. É, ô Léo, voltando um pouquinho, tá? Voltando pro Ibov. Se você pegar o Ibov no gráfico semanal, irmão... Né? Se você pegar o Ibov no gráfico semanal, eu dou destaque para essa perna aqui, irmão. Olha o gráfico semanal do Ibov. Aí seria para buscar lá o 139. Tá? No semanal. Você vai buscar 139. Vamos ver se vai. A gente tem a média móvel. E ó, inclusive, né? A correção que veio esses dias no semanal, nós tocamos a média móvel de 8. Podemos até entender. No gráfico semanal. Foi correção. Trazendo num período mais curto, ó, aqui está uma perna de alta. Ou seja, próxima região gráfico semanal para ir buscar, uma região mais curtinha, 128. Mas se eu quiser pegar lá um caminho um pouquinho maior lá para trás, ó, eu tenho essa perna aqui para cima. 139, agora marcou 138, mas 139 mil pontos ali seria a região de preço, replicando esse movimento passado. Bacana, né? Fabio, vou pôr aqui Goal, tá? Vou pôr Goal aqui para você, tá? E aí eu fecho a live com Goal, tá, galera? Porque senão fica muito papel, que eu já tô 1h20 com vocês aí, né? Eu tô com um pouquinho de dor de cabeça, tá? Tô fazendo essa live com vocês, tá? Com um pouquinho de dor de cabeça aí, mas vambora. Um monte de luz ligada aqui na cara também fica, acaba ficando. Isso pra mostrar pra vocês o compromisso. Tô falando agora com vocês depois de 1h20 de transmissão. É... que eu não estou 100% confortável aqui, tá? Hash 11, mas compromisso é compromisso. Gráfico diário, é uma ETF, né, de criptomoedas, que a galera pede muito durante as lives, tá? Eu acho que por enquanto para análise técnica fica complicado, né, pra gente estudar. É pro gráfico de 60 minutos, ó. Ah, tá aí testando a média móvel de 20, já deixa mais movimentações mais interessantes. Eu tô com fome também, né? Tô com fome. O Jânio mandou dizer. Movimentação aqui interessante. Tá? Tem aí a média móvel de 20 dando suporte. Zigue-zagues ascendentes, tá? Mas vindo pro gráfico diário, ó, complicado, né, galera? A gente ainda não tem nada aqui pra trabalhar com ela, principalmente a China. Eu vi gente também pedindo a China 11, ó. A China 11, meu Deus, chegou a dar uma animada aqui, né? Tô olhando o gráfico diário, ó. Já voltou bem, ó. Né? Fez seu IPO, andou bem aqui, já tomou pancada pra baixo de novo. Enfim, tá? Tem aí umas ETFs interessantes. Seria legal pra gente, né, continuar aqui estudando, tá? Mas pra mim... a Small 11 está mais interessante. Aura, falando de BDR, Aura 33 também está legal. Tupi, entra no nosso radar também pelo zigue-zague. Foi. Correção para média móvel de 20, ó. Querendo partir agora ganhar esses 24 e 23, tá? Então, interessante o movimento aqui da Tupi. Acho legal essa movimentação aqui da Tupi. Tá? E marco aqui para vocês também para a gente dar uma olhada esta semana, tá? Use Minas. Como é que o Uzi Minas vai ficar de fora? Não pode, né, galera? Não falei de CSN, não falei de Gerdau, como nosso amigo aí pediu, né?
Não falei de Gerdau. Mas olha os de Minas, galera. Os de Minas eu tava dando aqui até destaque para ela essa semana. O rompimento aqui dessa alta. Aconteceu o rompimento, voltou para a média móvel de 8. Agora eu quero ver. Deixa aí os de Minas mais 2, 3 dias de lado aqui, ó. Seria legal os de Minas fazendo aqui esse movimento, ó. 2, 3 dias aqui de lado, para depois romper. Tá? Ficarei de olho nos de Minas. Já a Gual, já aproveitar, tá, Fabio? Trazendo a Gual para vocês, ó. A Gual, para quem tá dentro, parabéns. Talvez aí isso aqui seja um quendo de uma possível correção para depois continuar andando. Mas acho que a Uzi Minas está mais alinhada ali. Eu buscaria mais uma entrada, talvez, na Uzi Minas. A CSN também, ó. Média móvel de 8, média móvel de 20 chegando, rompendo, pode ser legal. A própria Vale já está mais alinhada com a Gerdau, que andou bem. Está uma distância relevante da média móvel de 8, da média móvel de 20. Para fechar o script da live, tá? Trazer o Wiz com vocês, ó. Destaque também para semana, hein? Bela alta também nos últimos dias, né? O Vinícius Neves está aí dando risada à toa também, de orelha a orelha com ela, porque eu sei que ele está comprado, tá? Foi bem, ficando de lado, rompimento para cima, pode ser nova oportunidade. Porém, ó, temos topos atrás, ó. Temos topos atrás, tá? Ficar de olho aí nesses topos também ajuda bastante, tá? Na minha visão. Dólar. O que será do dólar, hein, galera? O dólar que eu aposto numa queda, hein? Dólar que aposta numa queda, continuar o movimento de queda até para buscar esses 5 reais, tá? Já vem demonstrando força, vendedora, já vem caindo, tá? Acredito que a gente possa ter talvez uma correção, né? Porque já andou bem, para depois continuar o movimento aqui de queda, tá? É, pediram, né? Caixa Seguridade, CXSE. Também o IPO foi recente, né? Ela faz movimento, ó, 4 dias de queda, 3 dias de alta, rompendo aqui, bela movimentação, mas fica difícil pra gente. Quem pediu Caixa Seguridade? É difícil porque eu não tenho a média móvel de 8 ainda, né? Ó. Eu não tenho estudo, eu não tenho padrão gráfico. Talvez entrar nos 60 minutos pode ser legal. Mas diz assim, ó, como é que ela descola já, né? Olha como é que ela anda bem. Então fica complicado. Eu gostaria de ver uma correção, mas depois o movimento. É zigue-zague, galera. Ó. Foi correção, foi correção, foi esperar uma correção. Pode talvez deixar uma oportunidade pra gente, tá? Sobre compra, né? Sobre comprado. Lá em cima, né, o nosso amigo perguntou como que ele identifica um papel que está sobrecomprado, né? Então, um exemplo. É, dá para você pegar a BID, um papel que corrigiu bem, né? É, galera, fala um papel aí que, nossa senhora, deu linha na pipa e está lá em cima, né? Tasa, fundo desses papéis, andou muito bem. Ó. Deixa eu pegar os destaques ali. A própria Embraer, né? Vou pegar a Embraer. Eu gosto de olhar o IFR, tá? De força relativa para ver aqui se ele está sobrecomprado ou não. Então, se ele está acima desses 80, eu considero que está sobrecomprado. Vamos ver se tem algum sobrecomprado. Vou lembrar aqui agora de algum, não. Vamos ver se tem algum lá para cima. Olha, ó. A Agro 3, ó. A Agro 3, ó, está na linha superior. Ela já ficou algumas vezes sobrecomprada. Aí é um papel que eu vejo que está sobrecomprado. Um papel que eu possivelmente eu não entraria. Ó, Alpa. Distancia bem, ó, tá lá em cima também. Tá vendo, ó? Lá na linha superior, pra gente considerar. Olha, ó, Anin tá bem próximo, mas ainda não tá, ó, Açaí. Então aqui você tem já uma perna. Nossa, Lucas, mas Açaí tá bonito, por que que você não trouxe ela aqui pra gente? Por que que você não falou dela? Por que você não falou dela, Açaí, ó? Então Açaí, galera, ela sobe 6 dias. Tá 6 dias subindo. Olha o sobrecomprado dela, ó. Tá lá em cima. Paranapanema, Peman. Eu acho que Peman deu uma caída ali, não foi, não? É, Peman, ela foi, ó. Chegou a estar mesmo, ó. Só que aí com a queda, ó. Aí ela já sobrecomprado? É, voltou. E, ó. Né? Legal, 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 legal falar da Paranapanema. Foi, correção, andou, sobrecomprado, né? O papel também perdeu força. Tá? CSMG, tá com sobrecomprado? Não, não, mas não tá acima, não tá briscando a linha, tá vendo? Não tá beliscando essa linha, tá vendo? Ó, aí, ó, CSN beliscou, tá vendo? Né? CVC beliscou, ó. Dá, ó, tem vários papéis no meio, ó, tá vendo? Aí você pode até me perguntar, ô, Luca, então quer dizer que o papel que tá lá embaixo, na linha azul, nos 20 aqui, ó, seria que o papel tá sobrevendido, talvez interessante comprar? É, vamos ver, Camil? Não tá lá, mas tá próximo. Vamos ver, Midias? Ó, bem próximo. Tá vendo? E a gente vai buscando. Eu olho mais o IFR. Eu não vou usar o IFR para tomada de decisão. Não, eu prefiro olhar gráfico. Prefiro estudar gráfico e depois eu vou olhando os indicadores para alinhar a minha estratégia.
tá? Né? É, o IFR ele vem como um indicador ali, meu, indicador de combustível do carro que eu já estou em movimento, tá? Então eu olho o candle, opa, um candle legal, falei para vocês, então pega Tupi, ó, Tupi tá, C&A, né? C&A tá legal, o rompimento aqui tá bacana, o gráfico tá me dizendo que o movimento é legal, tá beleza, show de bola. Só que aí eu vou olhar, pera lá, deixa eu ver o IFR, né? Deixa eu ver o OBV tá confirmando o zigue-zague ascendente, né? O OBV tá confirmando esse foi correção e vai, né? Vamos ver como é que tá, aí eu olho os indicadores, tá? Não falei, vou falar da VVR agora rapidinho já. A VVR também dentro desse canalzinho, né? Mas eu trago, volto às médias, ó, tá brigando pelas médias. É um canalzinho de alta, mas não me anima não. Bepan também. É, Bepan pode ser legal, ó. Foi bem, andou bem, ó. Olha lá, de lado, esperando a correção. Perdão, esperando a correção, tá acontecendo, esperando o rompimento agora. Aí eu posso ficar de olho, rompimento, ó, eu quero ver o OBV apontando para cima também, tá vendo? Então, o indicador ele vem para encaixar o movimento que está no gráfico, tá? Eu utilizo para isso os indicadores, tá bom? BBSE, pessoal, BBSE caiu, né? Vamos ver lá, ó, ó o IFR dela, ó. Tá vendo? O IFR dela tava lá na linha, na outra linha, né? Ó, lá embaixo, não tá lá em cima, não tá sobrecomprado, tá sobrevendida. Tá sobrevendida, né? A força relativa vendedora tá forte. Então, BBSE, trazendo a análise pra vocês. Bom, BBSE eu não vejo nada ali pra ela por enquanto não, tá, galera? Não vejo nada não, tá? Anima, volta pra média móvel, só que também, igual os papéis. A análise técnica, eu não vou ficar tentando adivinhar fundo. Talvez pra médio e longo prazo, eu comprar nessa região, né, com viés de ancoragem, não, mas tá no mesmo preço lá de trás, né, cruzando esse viés, nossa, mesmo preço, nosso o crash ali de 2020, o papel voltou pro mesmo preço lá de 2020, acho que está interessante porque está no mesmo preço. Então eu estou tomando uma decisão no papel porque está no mesmo preço. Tá? Agora, graficamente falando, para tradear o papel, eu preciso aqui de um pivô de alta, né? Igual mosaico, igual espaço laser que eu falei pra vocês, tá? BID. Bom, BID eu vejo uma correção, tá? Uma correção normal, podendo vir até a média móvel de 20 períodos, tá? Correção normal. Foi correção pra média móvel de 8, show de bola, tá? CVC. CVC 3 também brigando ali pela média móvel. Ó, o rompimento aqui também seria legal, hein? Entrar um candle comprador aqui pra cima pode ser legal, porque a gente tem a correção pra média móvel de 8 e tá aí 4 dias brigando pela média móvel de 8. É, Pets. Bela andada na Pets, tá? Brigando ali pelos 24,80, tá? Mas aqui também, se for o desculpador, né? Andou muito bem. Voltando 2 dias, ó. Poderia ser legal ficar de olho nela com o rompimento aqui, ó. Olha lá. Ó, o rompimento veio. Aí, ó. Aí, então tá aqui, ó. Quem, a entrada foi na quinta-feira, ó. Foi correção. Pra buscar lá 26, fica complicado. Já andou 3 dias, né? Aí já, aí fica complicado, tá? Mas a entrada foi na quinta-feira. GP, como é que é? GPCP. GPCP. GPC Participações. Ela fez um movimento legal aqui pra trás, né? Graficamente falando. Foi, andou bem, tem seus topos descendentes, praticamente essa região de preço, montou um triângulo, né? E aí andou de novo. Então a gente pode até pegar aqui essa perna, ó, foi lá buscar os 130%, 160%. Exatamente. Eu esperaria agora uma correção aqui para ela, para depois fazer um rompimento. Mas também é um papel que tem um volume financeiro não é tão... É, agora entrou mais, né? Mas aqui para trás, ó, volume financeiro na casa de 2 milhões... 3 milhões, aí do nada entra o volume financeiro, ó, vira 7 milhões, a média, agora depois desse alto. Pode ser interessante, ficar de lado do rompimento pra cima pode ser legal. Tá? Pode ser legal. Aí a movimentação pra ela. Galera, Honey, pra fechar aí com vocês. Honey é um papel que possivelmente vai estar, olha lá, ó, tá sobrecomprado. Não descartaria uma correção pra Honey, galera. Não descartaria. Ó o sobrecomprado nela, ó. Ó o ABV, me apontando pra cima. Só que ó o sobrecomprado, o papel tá sobrecomprado. Então, Daniel... Tem o Honey também na carteira, irmão. Também tem o Honey. Marrascar-se. Não, não é marrascar-se, né? Porque, desculpa o termo, marrascar-se seria tipo, meu, aguenta firme, né? Pô, o papel subiu muito bem, né? Aqui não, vai fazer correção, a correção saudável, sem pânico.
Seria nessa pegada. Coisa saudável, sem pânico, tá? Depois de Rani, pessoal, que eu preciso encerrar, que eu tô com fome, já tá dando aí 1 hora e 34 minutos de transmissão. A garganta não aguenta. Mas a gente já queima, né, o fuzil aí já no começo da semana. Tá? Oi, BR. Eu vejo o BR uma movimentação mais lateralizada, ó, também. Igual a Natura, igual a B3, tá? Não vejo nada aí pra Oi, BR, tá? Quem gosta de operar a movimentação lateralizada pode ser interessante, mas eu prefiro só olhar. Tem coisa mais interessante. Raiu com um canalzinho de alta dela, mas só que entre Raiu, pô, a Cosan tá mais alinhada, hein? A Cosan tá mais bonitinha, ó. Cosan deixando aqui o movimento pra cima, então é pra mim que tá mais interessante que a Raiu, tá? Tepis, perguntaram se ela tá legal. Triunfo, participações. Ah, recuperou bem, né? Anda bem, deixa o que anda o comprador, porque você tem perna de alta, correção de 4 dias, vai, rompimento acontecendo. Eu vejo meta aí pra ter piso, ó, 5,70, a entrada foi na sexta, né? Talvez entrar amanhã, pode ser um pouquinho atrasado, mas vamos ver se ela abre com gap amanhã. Dependendo do movimento, ainda dá pra estudar o movimento dela. Neogrid, galera, lá embaixo, né? Neogrid, infelizmente, lá embaixo, abaixo das médias, brigando com uma região de preço, suporte, ó, vejo nada. E, aliás, né, cuidado, tá? Rompimento aqui para baixo, pode entrar mais força vendedora na Neogrid. Objetivo? Último fundo, né? 6,50, mas dependendo do rompimento, pega tudo aqui. Ou lá embaixo ainda, 4,40. Tomaria cuidado aí para quem tá com a Neogrid. E igual, falei para vocês já, né? Você acha melhor vender para comprar uma coisa? Não, Daniel, não acho. Ainda até um amigo meu perguntou isso, né? Um amigo não, né? Meu, eu sou padrinho de casamento dele, Rodrigo e a Emily, um abraço pra eles, né? Estão morando em São Paulo também, pra galera de São Paulo. A gente tava conversando de investimento ali, e eu acabei passando um papel pra ele, né? Acabei passando um papel pra ele que era Embraer. Se eu não me engano, ele tava com 90% na Embraer. Ele falou, não é melhor, fez a mesma pergunta que você, Daniel, mas não é melhor eu vender agora e recomprar ali na correção? A gente não sabe como é que vai vir essa correção. Se a correção for de lado, Daniel, você entendeu? Se a correção for de lado, ó, Embraer, todas as vezes que a Embraer corrigiu, não é que ela veio queda, ó. Ó, de lado, Embraer. Aqui veio uma quedinha. Aqui também mais de lado, ó. E se o papel dá essa pancada pra cima, ó, talvez foi um dia que você não tá no computador, você não viu, você não pegou, aí você acabou vendendo aqui, teu papel, o papel que você acredita disparou, foi embora, você ficou fora da festa. Então acho que assim, meu, aí eu falo pra você, Daniel, por isso que é legal fazer a estratégia que ultimamente eu venho fazendo, acho bacana, que é o que, galera? Preservar a caixa, guardar um pouco de dinheiro, buscar ter uma renda maior, então trabalhar mais, focar mais no serviço, ganhar mais dinheiro, ganha mais dinheiro pra investir mais, Daniel, porque aí se vier correção na Honey, interessante comprar mais, mas você não abriu mão do que você tem, você só vai comprar mais dela. Essa é a minha visão quanto ao movimento. Então não vai falar de Tasa e fertilizante, o Edvaldo mandou. Não, eu não olhei. Fertilizante eu não olhei, né? Tasa eu comentei por cima, né? Olha. Tasa, mas eu vejo que talvez o rompimento aqui dela pode ser legal, tá? Fertilizante foi embora, Edvaldo. Mas eu não vejo nada pra fertilizante, não. Fertilizante é correção também. Igual a Rani, ó. Olha lá. Olha o IFR dela, ó. É igual, Edvaldo. Tá? É igual, ó. A Rani tá igualzinho fertilizando. Ó, Rani lá em cima, sobrecomprado, fertilizando também. Não descartaria. Não descartaria correção também para fertilizantes. Fechado, pessoal? Eu sei que mandaram mais uma porrada de papel aí depois. Galera, eu vou colocar e tô colocando agora para vocês no script, tá? Agora no final eu não marquei tempo, tá? A gente vai ficando cansado, né? Então eu não marquei tempo desses últimos papéis, mas tá aí, galera. Salvando agora na descrição para vocês todos os papéis, né? Tem ali o nosso amigo Adilson, pediu ele pecar. Adilson, pecar, cautela aí que ela perdeu a média móvel de hoje, vai brigando pela de 20, hein? Rompimento aqui para baixo, pode abrir correção para ela, tá bom? E enjoei, tô posicionado nela também, que na semana ela caiu bem, hein? Mas também vai brigando pela média móvel de 20, ó, Patrícia. Priscila, perdão. Priscila, fica de olho aí nela, tá? Home para fechar. É, a Home corrigiu mais, né? A Home, para mim, é o espaço a buscar média móvel de 72. Pessoal, obrigado. Ótima semana pra gente. Valeu, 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 valeu. Não esqueça de deixar o seu like, galera. Nós estamos aí com... É isso mesmo?
180 pessoas acompanhando, 221 likes. Não esqueça de deixar, butuar esse joinha aí para dar essa força pra gente aqui do canal. Para mostrar para vocês aí que sim, o conteúdo é relevante, vocês gostaram. Pro YouTube entender que o conteúdo é bacana, tá? E aí você, né, dá essa força pra gente contribuir com o nosso trabalho. Pra gente tá aqui um exemplo domingo que vem novamente. Gostaram? Então você que tá chegando novo ou nova aqui no canal, sejam todos bem-vindos, tá? E se inscreva aqui no canal. Vem cá, vem fazer parte. Amanhã tem mais live. A gente se vê amanhã. Lucas, como é que é? Como faz o indicador? Carlos, não. Ele já tem pronto, tá? Então, exemplo, você pega uma... Eu gosto de pôr layout aqui embaixo. Vocês enxergam o layout? Não, né? Vocês não estão vendo o layout. Ah, perdão, galera. Perdão. Tá? Ó. Isso aqui, ô Carlos, isso aqui é o layout. Tá vendo aqui embaixo? O layout, ó. Então tem as médias, tem a linha, tem... Eu gosto de colocar, né? Linhas, eu tenho... Tenho tendência, tenho IFR. Aí, ó. O IFR é onde tá o indicador. IFR é onde tá o indicador. Então eu pego essa... É esse layout, eu vou lá e eu vou incluir o indicador. Tá? Eu vou incluir o indicador. Quero fazer um novo, ó. Ah, Lucas, mas vou fazer um novo. Como é que faz? IFR, Carlos, ó. Abre um novo, tá? Vai abrir um novo. Beleza, aí você vai ajustar o gráfico. Você gosta dessas linhas cortando? Eu não gosto disso aqui de jeito nenhum. Quero apagar os estudos. Pera aí, galera. Vou apagar os estudos, ó. Eu não gosto dessas linhas cortando aqui de jeito nenhum. Clicou na grade, propriedade, né? Vem aqui, grade automática, tirar esse grid horizontal. Pronto, eu gosto de fundo branco, limpo. Quanto mais limpo, melhor é. Quero pôr o indicador IFR? Show de bola. Vem cá, ferramentas. Inserir. É que meu inserir tá aparecendo na parte de cá, tá na tela de cá, não sei porquê. Cliquei em indicadores. O primeiro ícone, indicadores. Olha lá. O que a gente quer mesmo? IFR. Vamos buscar. Índice de força relativa, IFR. Eu não uso estocástico, eu uso RSI. Inserir aqui na página. Ele vai aparecer aqui embaixo. Repara que os números são diferentes do que eu uso. Então eu vou lá, eu clico aqui, propriedade, tá? E eu mudo aqui, ó. Ao invés de usar níveis, né, 30 e 70, eu vou incluir 20, eu vou incluir 80. Eu tô usando 25, né? Tô usando 25. Eu não tô usando 20, não. Tô usando 25. Tá aí, ó. Ok. Aí. Tá aí. Eu posso escolher, né, a cor ali também que eu vou usar, ó. A fonte, a grade aí, a cor, tá vendo? Não, eu quero que apareça linha rosa. Eu prefiro ali coloca pretinha mesmo, que fica mais tranquilo, porque eu vou... Olha lá. Ah, de cima também, né? Ah, de cima também. Tá? Então põe aí, ó. Aí, ó. Ajustou. Ah, não ajustou, não. Tô fazendo aqui fonte, passamento 17, tamanho das letras, beleza, grade, aparência. Aí, ó, de 80, aí, agora sim, vou apertar aqui, ok, aí, agora sim, olha lá, dormiu, redondou, beleza? Aí eu utilizo, fechou, abra de novo, fechou aqui embaixo, ó, IFR Carlos, fechou o layout, vocês estão vendo o layout, né? Fechou o layout, ok, sumiu o layout, tomar cuidado com isso, fez o layout novo ali, apagou, perdeu, tá? Apagou, perdeu, já era, tá? Mas monta os layouts aqui, galera, pra não ficar aquele gráfico. Todos os indicadores no gráfico. Pega todos os indicadores, por exemplo, esse de tendência aqui, ó. O meu de tendência tem 4 médias, 5 médias, ó, tá vendo? Tem umas linhas aqui pra baixo também, parece um trem de outro mundo, tá? Pra mim é muito poluído. É muito poluído. Então, não, pera lá. Não, eu vou estudar o mercado aqui. Eu vou estudar o mercado aqui sem nada, ó. Um gráfico limpo, um gráfico só com o essencial, que é os candles e as médias. Um voluminho aqui embaixo que eu gosto de olhar. Menos é mais. Brigadão, boa semana a todos, fiquem bem, galera, valeu, segundona, a gente se vê pra mais conteúdo aqui no canal. Pô, quase 2 horas de transmissão, senta o dedo no like, compartilha esse vídeo com seus amigos, chama a galera pra cá pra aprender e pra fazer parte da comunidade que cresce a cada dia, ó, 35.400 pessoas aqui no canal, hein, obrigado, tá, obrigado, fiquem bem, ótima semana pra gente, bons negócios, tchau, fui!